Erros de Chiquititas. Quando Tiago está indo pegar a Brunilda no terrário, ela está mais para um lado do terrário. E quando Tiago está pegando a Brunilda, ela está em cima de uma planta, no outro lado do terrário. Vamos passear. Vamos passear. Quando Pata joga refri na Mariã, Bia está junto com as meninas, vendo o que a Pata fez. E em seguida, Mariã vai ao banheiro e encontra com a Bia. E Mariã conta o que aconteceu. E Bia diz que não estava lá, quando a Pata joga o refri. Aqui está seu refrigerante. Dá licença. Obrigada. Jogou refrigerante no meu rosto, no meu vestido, em tudo. Você não tá vendo aqui, ó? Tô toda melada. Bem feito. Pena que eu não tava lá pra ver. Olha o que ela... Pena que eu não tava lá pra ver. Quando mostra Rafa de frente, ele segura a bolsa com uma mão. E quando mostra Rafa de costa, a bolsa está no ombro. Deus do céu, vocês estão moles, tá? Gente, tem aula ainda hoje. E, ó, mais uma coisa. Não esqueçam que quem vai vir buscá-los hoje sou eu. E eu não vou me atrasar. Gente, tem aula ainda hoje. Bruno fala espeta ao invés de espera. Obrigada, pai. Tem uma almoçar pra você. Não, não, não. Espeta. Antes eu queria conversar com você um pouquinho. Tá bom. Espeta, espeta, espeta. Carol coloca o celular na mesa com a mão esquerda. E no mesmo instante, quando muda a câmera, Carol coloca o celular com a mão direita. Tchau. Beijo. Quando o Neco pega a correspondência, ela está diferente de quando o carteiro deixou na caixinha do correio. Está virada de um lado e depois do outro lado. Alguém pode me explicar esse plano que eu ainda não entendi? Simples, a gente vai pegar as cartas da vizinha. Pode ir em vocês, eu vou ficar aqui. Você vai pegar as cartas. As roupas no varal são diferentes de quando Teca tira a foto e depois vem a foto. A tela do celular da Eduarda está apagada, sendo que ela já estava mexendo no celular. Olha, conheço um site super legal. Tem umas coisas bem interessantes, viu? E tem como você me mostrar aí? Já tô abrindo, vem cá, vê. Ah, olha, que lindo! E tem como você me mostrar aí? Já. Quando mostra Vivi e Jack de longe, o figurante de roupa azul está atrás delas, como se elas já estivessem passado por ele. E quando mostra elas de perto, elas estão passando por ele. Que droga, Tati não atende. Aconteceu alguma coisa, Vivi? A minha irmã, ela tá doente e não atende o telefone. Que droga, Tati não atende. Aconteceu... Maria olha para a câmera. Por que que a gente mentiria pra você, Nishina? Que bobagem. Eu não sei. Mas eu não confio nem um pouco em vocês duas. Mas eu não confio...